Nossa, tô cansadão de brincar. Vamos lá em casa que a gente joga videogame e minha mãe arruma um lanchinho gostoso pra gente comer. Ah, que legal. Nossa, eu tô morrendo de fome. Vamos lá então, vem. Bora, bora. Vocês demoraram? Aqui, senta aí pra comer. Nossa, mãe, você adivinhou. A gente tava morrendo de fome. Tá me dando uma dor de barriga. Onde que é o banheiro? É no final do corredor. Vou lá, tá? Beleza. Ei, eu já vou. Vai cagar, quer ver? Raul, o que você acha da gente trollar ele? Bora. Mas o que a gente pode fazer? Ó, a gente vai esconder debaixo da cama. A hora que ele estiver passando, a gente vai agarrar no pé dele, que aí ele vai tomar um susto. Ah, querem me trollar, vocês vão ver. Vamos. Vem, esconde aqui debaixo. Na hora que ele passar, a gente gruda na perna dele pra ele tomar um susto. Eles acham que me engana? Mas não vai me enganar, não. Eu não vou nem usar o banheiro. Eu vou dar um peido bem fedido perto deles. Era pra ter dado certo, só que deu foi tudo errado. Essa sua ideia doida deu foi ruim, seu miserável. Ele é que foi esperto, descobriu o combinado. Pegou a gente de jeito, distraído e descuidado. Tô vendo a cabeça dele e eu vou mirar bem na lata. Pô, o que é isso? É uma chuva de cagada. Ele peidou bem mais forte que uma vaca. Ui, ai que medo dessa chuva de cagada. Pode parar com isso, se não vai se arrepender. Vim pra sua casa brincar com você. Quis me fazer de bobo, tudo bem, tá perdoado. Coisa nenhuma, a gente está cagado. Olha pro Breno, tem bosta pra todo lado. Eu tô fedendo com esse cheiro de privada. Olha o que é isso, eu vou passar na sua cara. Agora, não quero nem saber. E olha, não quero mais esse menino aqui em casa, tá bom? Mas não fui eu, mãe. Não quero saber. Dessa vez eu peguei ele. Essa chuva não vai parar, não. Queria brincar lá fora, mas minha mãe não deixa, não. Ela diz pra eu ver televisão. Já vi todos os desenhos, mas não aguento mais, não. Deve ter alguma solução pra gente se divertir. Tive uma ideia, meu irmão. Pode desligar a televisão, porque essa nova ideia é divertido de montão. Pro quarto, então vamos entrar. Pensei em algo animado pra aqui dentro brincar. Tive uma ideia e acho que você vai gostar. Presta atenção que agora eu vou te explicar. É fácil, você tem que pegar essa caneta e apenas o tubo usar. Fazer bolinha de papel também tem que molhar. Já entendi, é guerrinha, então vamos brincar. Que boa ideia, vou me escondendo. Tô te vendo, seu boboca. Toma na orelha, seu remelento. Foi por sorte, vai ter volta. Tá divertido brincar aqui dentro. Tomei na orelha, eu tava descosta. Presta atenção, seu menino lerdo. Você tá certo, então toma. Na escola, no parque,
com meu geladinho. Tem de uva, de abacate e de moranguinho. A mamãe fica falando que eu não posso nesse frio, pra eu não ficar doente e muito resfriadinho. Mas eu gosto de tarde sentado no banquinho, relaxando tranquilo com meu geladinho. Pega um você também e você é meu amiguinho. Agora tô espirrando e eu tô muito quentinho. Bem que eu falei pra você que não era pra comer aquilo tudinho. Fica sentado agora e bebe essa sopa e fica quietinho. Vou na cozinha e já volto, tô indo buscar mais um remedinho. Eu já tô melhorzão e saio de fininho. No parquinho eu volto, cadê meu amiguinho? Tem bastante, eu gosto, eu vou comer tudinho. Chega aqui, ô meu amigo, eu tenho muito geladinho. Mas sua mãe não vai brigar porque você tá doentinho. Espere um pouco, não olhe, sua mãe tá vindo. Que é isso? Você pode ir subindo. Foi só eu me descuidar que tu saiu, foi de fininho. Que eu faço então, mamãe, se eu gosto de geladinho? Geladinho, geladinho. Geladinho, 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 vai. Palhaço, você de novo? O que você quer dessa vez? Eu quero brincar, tô com muita fome. Já sei, olha, eu nem vindo ali. Eu tive uma ideia, vem cá, vem cá. Senta aqui e finge que é um boneco. Rápido, rápido. E aí, Julie, como é que você tá? Ah, tá bom, beleza? Eu vou te dar um presente. Obrigado, amigo. É um palhaço envolvente. Parece que ele tá vivo. Vou levar ele pra minha casa. Vamos dar risada, eu tô feliz demais. Vou tomar um banhozinho quente. Fica aqui na frente. E não sai, e não sai, e não sai. Ai, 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 ai. Tem lanchinho pra merenda. Tem até bala de menta. Isso aqui tá bom demais. Ai, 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 ai. Vou tomar um gole de coca. Eu vou pegar uma paçoca. Acho que vou pegar é mais. Ai, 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 ai. Vou colocar pimenta no meio dessa merenda. Vou mostrar como é que faz. Ai, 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 ai. Agora eu vou embora. Antes que ele volta. Eu peguei comida demais. Ai, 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 ai. Olha, tanta comida que eu trouxe. Caramba, que legal. Bora comer. Tem pimenta. Eba, vamos jogar videogame. Bora. Aí, pega um biscoitinho lá para comer. Bora, bora. Ei, ei, onde você tá indo? Poxa, fui pegar biscoito. Vai pegar o seu livro e vai estudar pra prova. Aí, bom, olha o biscoito que eu trouxe pra comer. Aí, vai jogando aí. Gente, vai estudar pra prova. Ah, depois eu estudo. Tá bom, só quero ver a nota. Tá. Ai, bati. Mas é muito ruim. Vamos pra aula. Hoje tem prova. O que eu vou fazer? Passamos o dia inteiro em casa assistindo TV. Eu também não estudei, mas olha o que eu planejei. Vou dar uma colada que vem no fundo da sala com prova gabaritada, eu tiro 10 em português. Menino, vai pra diretoria e pode ir sair saindo. Fechou, cê volta atrás, já era, deu vacilo. Errei a cola, eu tô perdido. Agora eu choro, não acredito. Menino, cê para de gracinha e leva logo o bilhetinho. Chama sua mãe pra vir falar comigo. Eu tô ferrado, eu tô perdido. Errei na prova, tô de castigo.
pode contar. Ai, ai, ai. O que será? Mãe, o professor pegou o colar e ele pediu pra entregar isso aqui pra você. Pois é, nada disso teria acontecido se você tivesse estudado. Agora você vai pro seu quarto de castigo. Falei tanto pra você estudar, vai pro seu quarto, vai. Eu quero ver até a nota do seu irmão. Ô, Raul, olha aqui que legal. O quê? Olha essa varinha, que legal. Parece a varinha do Harry Potter. O que é isso daqui? Deixa eu pegar. É só uma varinha que não faz nada. Se não serve pra mim, melhor eu dispensar. Mas que doideira é essa? Não é que a vara presta? Ai, ai, ai. Ai, ai, garoto, que você fez comigo? Eu era grande, agora tô pequenininho. Então, por favor, fica tranquilo, eu dou um jeito e resolvo rapidinho. Que legal esse pneu, agora é um pneuzinho. Olha só esse carrão, vacilou, virou carrinho. Vou jogar no capacete, agora tá pequenininho. Como é grande o seu cabelo, agora ficou curtinho. Agora é minha vez, me empresta um pouquinho. Vara mágica maneira, me empresta amiguinho. Vou até te emprestar, mas esse não usa comigo. Eu não sei como é que faz para quebrar esse feitiço. Toma essa varinha, mas eu não sei como é que faz para matar o feitiço não. Tá, vamos sentar aqui pra gente tentar descobrir como é que faz isso. Pô, mas essa varinha é mó legal, ela diminuiu tudo. Como usa essa varinha? Eu preciso voltar ao tamanho normal. Já chega de brincar. Como faz isso aqui? Eu tô com pressa. Eu tive uma ideia, pega essa geleia. Ai, ai, ai. Ai, ai, garoto, que você fez comigo? Desse jeito eu não vou ser mais seu amigo. Tá de caô, tá divertido. Cê era grande, agora tá pequenininho. Imagina se eu te pego, tu tá bem pequenininho. Tem perna de saracura e braço de gravetinho. Vou até ficar de longe te zoando, seu bobinho. O efeito da varinha tá me deixando doidinho. Espere um pouco, que é isso? O efeito tá sumindo, acho que foi essa geleia. Agora estou subindo, agora fiquei grandão. Você vai ver o que é divertido. Eu estou com a varinha e você vai se ver comigo. Caraca, essa varinha é muito legal, dá pra fazer muita coisa legal. Que incrível, ela tem o poder de encolher as coisas. Mas e agora? Ele encolheu? Ai, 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 como que eu vou fazer? 6 horas depois. Raul, ainda bem que essa geleia faz a gente voltar ao normal, cara. Verdade, se não fosse ela me ajudando. Ah, eu também sei fazer isso. Ah, não sabe nada. E essa varinha mágica, cara, ela é muito da hora, né? Ela diminuiu tudo. Nada. Olha quem tá vindo ali, ó. Vem aí, eu vou lá falar com eles. Tá, olha que a gente achou uma varinha mágica. Caramba, que delícia. Não come essa geleia, não. Não pode comer ela agora, não. Olha a nossa varinha mágica. Nossa, que linda. Cuidado, o que ela faz? Cara, o que foi que você achou? Vou te mostrar que negócio louco. É uma vara de encolher. Vocês estão de curtição com a minha cara. Mostra pra ela que é verdadeira. Encolhe a tata que tá de bobeira. Isso não foi engraçado. Vocês três estão lascados. Me volta ao normal, seu menino desmiolado. Você pequenininha ficou muito engraçada. A varinha é verdadeira. Vou levar pra casa, vou encolher a minha mãe. Ela não vai entender nada. Dá aqui essa varinha. Para com esse papo, encolher o seu cérebro. Seu desmiolado, vou te voltar ao normal. Não fica preocupada, mas confesso que pequena você tá muito engraçada. Tá bom, amiguinha, eu vou voltar você ao normal. Não, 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 não. Deixa ela assim, ela tá muito fofinha.
É verdade. Vamos brincar então, Tata. Vem, Tata. Vamos brincar mais um pouquinho. Eba! Alivia minha mente, esse é o meu comportamento. Quando eu vi aquela quadra, percebi de repente, imagina eu lá dentro. Eu tô vendo uma loucura e ninguém me segura e não pega o movimento. A minha cama é dura e eu não tenho cultura, mas eu tenho um sonho mesmo. Então acorda meu irmão, o sol tá quente de montão. Você tá tendo insolação, mas eu sonho é ter um carrão 4x4 e um avião. Vai com calma meu irmão, Vai só você, vai, vai. Vamos fazer o seguinte, vamos comprar alguma coisa pra gente comer, que eu tô com muita fome. Tá, pode ser. Ah, então vamos, vem, vem, bora. Pega seu chinelo aí. É, vamos. Quer chegar primeiro? Não, seu bobo! O caminho não é aí, não, é pra lá. O que você tá fazendo aí? Ah, é pra cá? É. Nossa, já ia me perder. Vamos. Ai, tô cansadão, vamos descansar um pouquinho. Não. Mercado ali na frente. Ah, então vamos. Chegamos no mercado, Nossa, que mercado longe, hein? Tô cansadão. Ah, mas o que a gente vai fazer depois? Ah, eu vou comprar uns negócios pra gente comer e depois a gente volta lá pro parquinho. Vamos brincar lá no parquinho de novo. Vai na minha frente, eu vou comprar biscoito. Então vai logo depois, vem atrás. Não demora demais, vai pelo canto. Vou comprar um monte de biscoito. Desse aqui eu vou levar bem mais de 8. Tô com pressa pra brincar lá no balanço. Vou correndo por esse caminho novo, bem novo. Acho que eu me perdi de novo. E agora o que eu faço? Eu tô nervoso. Que demora daquele menino doido. Vamos atrás pra gente achar aquele bobo, bem bobo. Ah, e agora como que eu faço pra chegar até lá? Eu tô perdido, eu não sei como que faz pra chegar até lá. Ai, cadê aquele bobo? Olha ele lá. Olha aquele bobo, vamos lá. Até que enfim eu achei vocês. Só foi pegar esse caminho novo aqui e fiquei perdido. Ah, você é muito bobo, mas vamos comer logo, eu tô com uma fome. Ainda bem que a gente te achou, já tá escurecendo. Vamos lá comer esses biscoitos agora, vamos aqui, ó. Olha o que eu trouxe pra nós, ó. Olha aqui, tem mais biscoito aqui. Bora comer. Vamos lá no parquinho brincar. Então vamos. Vai, escorrega rápido, vai. Ia lá, ela tá lá brincando. Eu tenho que dar um jeito de tirar ela daquele menino. Vou lá. Oi. Deixa eu brincar com vocês. Pode. Ah, mas só que a mãe dela tá chamando ela e pediu pra me levar ela pra casa. Ah, vou não. Não, vem que eu vou te levar pra casa. Vem. Eu bem acho que ele tá me enganando. Eu vou seguir eles. Eba, agora vai poder brincar só nós dois. Ué, mas a minha mãe me chamando. Ah, não tava nada não. Era só pra gente sair de perto daquele menino chato. Aqui, ó. Um tá com esse outro, tá? Deixa eu pegar primeiro. Sou muito bom. Vai você.
Não, não tem ninguém aqui, não tem ninguém aqui, não. Tem sim, eu tô ouvindo uma conversa aí. Quem que tá aí com você? Foi meu celular, eu quero saber dessa conversinha. Para de me perturbar. Venha que eu te mostro na cozinha. Agora eu vou te explicar o que é e veja o que é. E só não vale me enganar. Olha, eu vou mostrar pra você. Já vai anoitecer e a sua mãe pode brigar. Aqui só tem nós dois, desce agora, eu vou depois. Vê se não perde tempo e leva esse passatempo. E ele pensa que eu sou bobo, vou ficar aqui na porta. Cadê minha gracinha? Ela agora é só minha. Esse papinho de celular, ele pensa que eu sou bobo. Mas eu vou mostrar como é o jogo, ela aqui não vai ficar. Porque ela eu vou levar, ele só quer atrapalhar. E toda vez quer estragar, yeah. Ah, isso aí eu nunca vou conseguir. Parque, né? Ele é mó legal, mó bonito. Concordo, esse lugar é bem legal. Vamos dar uma voltinha? Bora! Nossa, que dia lindo, ensolarado. Tomara que ninguém estraga meu dia hoje. Peguei! Ih, já tá vindo aqueles meninos lá. Eu vou fingir ser um ceguinho pra eles não estragar meu dia. Ai! Eu caí bem do seu lado e você não me ajudou. É porque eu sou um cego, me desculpa, meu senhor. Dá licença, eu já vou indo, saia logo da minha frente. Mas que homem esquisito, ele não engana a gente. Irmão, irmão, eu não tô acreditando, vamos seguir ele então. Ele está mentindo por aí, nós vamos ficar sabendo. Eu achei ele muito cara de pau. Nossa, que gatinha passando na minha frente, toda bonitinha e envolvente. Passou bem aqui do lado com o cabelo perfumado. Toda vez que vejo ela eu fico muito contente. Como eu sinto um sentimento, ela não sai do pensamento. Como eu falo com ela, como eu me apresento. Já vou indo, eu vou correndo, eu não vou perder mais tempo. Vou mostrar que sou esperto, vou mostrar o meu talento. Eu sabia que aquele homem tava enganando a gente. Já sei, eu tenho um plano da gente se vingar dele. E ele vai me pagar, vai ser agora. Ih, já tá vindo aqueles meninos de novo. Deixa eu fingir que eu sou um ceguinho. Oi, ceguinho, tudo bem? Vamos ali sentar no banco. Que sentar no banco o quê? Eu não quero sentar no banco, não. Quem são vocês? Quem são vocês? Vem, vem, vamos. A gente vai te ajudar. Vai, vamos. Vem, senta agora, vamos. Rápido. Senta agora, senta agora, senta agora. Já se passou muito tempo, tô precisando ir embora. Não vai embora, não vai embora, não vai embora. Fica sentado tranquilo, que eu vou te dar a esmola. Abre a mão, pega a esmola, pega agora. O que tá acontecendo? Saia daqui, vai embora. Sai daqui, seu mentiroso, cê segue coisa nenhuma. Cê acha que engana quem? E nunca mais volta aqui, seu mentiroso. É! Ah, esses meninos me pegou de novo. Esses meninos é muito esperto. Olha o que, que eles fizeram comigo. Ah, deixa eu ir embora. Viu, eu vi. Pois é, eu vi também. Vamos ir lá pra ver. Veio lá do céu, olha que engraçado. É uma espaçonave, dentro tem um ET. O que vamos fazer? Tava no espaço, o motor da nave falhou. Resolvi pousar no seu planeta e aqui estou. Eu tô com fome, então me dá um lanche, por favor. Vamos lá em casa que eu te arrumo um belo de um rambô. Depois de comer eu só te peço um favor. Deixa eu andar na sua nave, eu também vou. A gente vai assim que consertar esse motor. Vai ser da hora voar no disco voador. Pro espaço eu vou, hoje eu vou andar de bandeira, eu também vou. A gente tá dentro dessa espaçonave. Olha que legal, quantos botões. Já pensou? A gente vai poder voar por todo o universo. Ai, eu já posso até imaginar a gente voando, conhecendo os planetas.
bonitas. Vamos ali ver o que aquilo é que tem ali, vem. Raul, olha essa alavanca aqui. Não, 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 não aperta, cuidado. E agora, como nós vamos voltar pra casa? Nossa, Raul, olha esse piano, que legal. Caraca. Tem um monte de função bonita. Ah, ninguém quer ser meu amigo. Eu quero, eu quero. Oh, não, meus amigos estão ali. Vou lá brincar com eles. Olha quem chegou ali. Eu vou lá brincar com ela. Vamos, vamos brincar com a gente. Não, vamos brincar com ela. Vocês podem brincar com vocês de bola aí. Vou brincar com ela, tá? Então vai, então. Oi. Posso brincar com você? Essa casinha é tão bonitinha, né? É. Raul, vamos pegar nossa bola pra gente brincar? Aí a gente acerta a bola nele pra gente se vingar. Bora, bora, pega bora, a bola. Vou pegar aqui. Eu já tô cansada de brincar com você. Eu levei bolada e você sorriu, o que eu posso fazer? Me desculpa, eu falhei, com você não ficarei. Não, não fica braba, é culpa da molecada. E na hora da bolada eu só me desviei. Tão rindo, então sai na correria. Eu vou pegar quem está rindo. Vocês não dão paz, eu já tô explodindo. Eu tô com raiva, eu tô saindo, eu tô nervoso, com esses meninos. Tranquilo, nós dois já vamos indo e você vai ficar sorrindo. Vai não voltar mais, senão vou dar um grito. Vai, pode ir embora daqui, vai, vai, embora, vocês dois. Irmão, tive uma ideia, vamos encher esse balão pra ele dar pra ela. Bora, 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 bora. Vamos desenhar uns coraçãozinhos pra ficar bem romântico. Pronto, já terminei de fazer os coração. Boa, agora entrega o balão pra ele entregar o balão pra ela. E na hora que ele entregar pra ela, com este canudo, eu vou estourar o balão assim, ó. Ai, eu quero ver a reação deles. Bora, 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 rápido. Te dou isso, vai dar pra ela, que ela gosta, do balãozinho. Ai, que legal, tem um monte de coração, eu acho que ela vai gostar mesmo, vou lá entregar pra ela. Olha o que eu trouxe pra você, pra gente fazer as pazes. Pra mim, obrigada. Ai, esses meninos de novo. Ai, eu pego eles. Volta aqui. Volta aqui. Ah, cansei de brincar disso. Bora jogar bola? Mas tem um problema. A gente vai ter que chamar o Bruno. Ele é o único que tem bola. E aquela bola veia lá? Verdade. Pior que ele fica todo de manha. Mas é a única opção que a gente tem. Ah, a gente não tem outra escolha. Vamos lá então. Bora, bora. Bruno, Bruno. Bruno. Ô, Bruno. Oi, oi. Oi, e aí? Vamos ali no parque jogar bola. Bora, bora. Eu vou ali ver se a minha mãe deixa. Espera aí, hein. Pô, tomara que hoje ele não arrume nenhuma confusão. Verdade, ele é muito chorão. Aí, bora lá então jogar bola. Bora, bora, bora. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vou ficar sentada aqui, vocês podem ir lá brincar, mas cuidado, tá? Tá bonzinho, vai tomar cuidado! Bora, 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 bora! Vai, pegue bom! Ó, você é um bobinho, hein? Tá bom, tá bom, tá bom! Olha a bola! Tá de bobeira, eu não vou mais brincar. Me dá a bola que eu vou levar. Pra sua mãe eu tô indo contar. Não faça isso e para de chorar. Vamos no balanço pra gente brincar. Senta aí que eu vou te balançar. Segura mais forte pra não escapar. Eu tô com medo, acho melhor parar. Que escapada, que capotada. Tá girando o mundo, tô vendo estrelinha com essa pancada. Que palhaçada, mas que mancada. Você que foi bobo que não aguentou com a minha empurrada.
pra sua mãe eu vou contar. E com vocês eu nunca mais quero brincar. Se tu contar, ela não deixa nós sair. Eu já não aguento mais ouvir você mentir. Eu já tô indo lá contar. A nossa mãe tá vindo aqui pra nos pegar. Vamos sair correndo, é melhor fugir. Tá de castigo pra vocês evoluir. Yeah, yeah. Se prepara. Vocês vão ficar de castigo. Eu já falei pra parar de brincar com esse menino, porque esse menino é muito chorão. Ah, mas você vai me deixar sem celular? Vou. Ah, vai ficar sem celular. Mas... ah, mãe. Antes que eles vêm, eles nem vão ver. Ah, aí, já comemos bastante, né? Agora bora jogar bola. Bora! Aê, opa! Você sentou no formigueiro! Ai, que frio! Ô, Taladinha! Ah, mas eu queria tanto entrar no shopping, só que eu não tenho dinheiro. Não, sou morador de rua. Só que eu não tenho dinheiro nem pra comprar uma marmita. Ai, que fome! Eu acho que eu comeria um 5 hambúrguer inteiro. Ô,
levar mais um. Eu vou comprar um sorvetinho e dar uma volta no shopping. Eu vou montar minha cabana, porque daqui a pouco chove. Eu como sempre bem na hora e o sorvete é no pote. Minha barriga é sempre ronca e às vezes até morde. Tem um jet ski, vivo na praia. Eu vivo na rua e meu trabalho é catar lata. Esse garoto cheira mal, tá latinho e não me olha. Eu vou melhorar o visual, vou vender minhas latinhas, vou mudar o final. Vou ganhar o meu dinheiro, quero ver falar mal. Aquele que me protege é muito justo e leal. Ô garoto, vem cá, deixa eu falar com você rapidinho, corre. Deixa eu falar com você. Eu vi toda a humilhação que você passou e isso me deixou muito triste. Pois é, isso sempre acontece comigo. Pega esse bilhete aqui que vai te dar sorte. Pra mim? Obrigado, vou lá conferir agora. Isso vai dar sorte pra ele. Olha esse bilhete legal, eu vou conferir porque não tem nada de mal. Eu não tô acreditando, tô acertando, que legal. Agora ganhei o prêmio e eu tô muito ricão.